we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Meus amores, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro nosso canal. E meus amores, vocês viram que eu já comecei esse vídeo aí um pouco diferente, fazendo um cafezinho da manhã pra mim, passando um café e fazendo meu pãozinho também naquela torradeira. Eu acho que é assim que se chama. Eu ganhei do meu pai, né? Meu pai me deu esses dias, aí meu esposo lavou, limpou tudinho por dentro e a gente tá usando e a gente tá amando. O pão fica muito gostoso nela, né? Hoje eu vou gravar pra vocês um pouquinho do meu dia. Hoje vai ser um vlog bem de rotina mesmo, mostrando a minha realidade, meu dia pra vocês. Inclusive, meu dia começa assim, gente, nessa correria. Eu tenho que tomar um café antes do Wallace acordar. Depois eu vou organizar a casa, que eu vou fazer agora, e também fazer um almoço, né? Tem uma novidade pra contar pra vocês, mas não vou contar nesse vídeo, não. É sobre minha mãe. Outro dia eu conto pra vocês quando ela estiver presente comigo, tá bom? Então, eu tô fazendo almoço. Não sei se vocês estão ouvindo aí o barulhinho da panela pegando pressão. Vou dar uma limpada na minha casa, que tá uma bagunça, tá bom? Tá uma zona, preciso trocar a cama, fazer a caminha após sair da semana, né? Porque eu sou aquela pessoa que adoro trocar lençol de cama, porque me dá agonia quando eu vejo uma manchinha no meu lençol. E é isso, tá bom, gente? Espero muito que vocês gostem desse vídeo. Ah, mas antes da gente continuar com esse vídeo, eu queria muito fazer uma indicação pra vocês, tá bom? Flávia Gabriela. Ela trabalha com crochês, tá bom? Ela faz por encomenda também, gente. Tudo de crochê que vocês podem imaginar ela faz. Ela faz, vou deixar pra vocês aí passando na tela, tá bom? Um pouquinho do trabalho dela. Ela faz bonequinho de crochê, ela faz roupa de crochê, ela faz conjunto de tapetinho de crochê, ela faz capa de botijão, capa de liquidificador, ela faz tudo de crochê. Ela me mandou um vídeo dela pra me assistir um pouquinho, pra conhecer mais dela, né? Porque a gente conversa bastante, sempre conversamos muito, mas mesmo pelo Instagram. E ela me mandou pra eu estar conhecendo um pouquinho da história dela e eu fiquei assim, gente, encantada. Ela tem... Eu vou deixar pra vocês o vídeo aqui embaixo da história dela, tá bom? Ela foi moradora de rua e ela se mudou, né, pro estado. E lá nesse estado ela foi muito, muito abençoada, gente. Então eu queria muito que vocês fossem lá acompanhar, tá bom? E se vocês quiserem fazer também encomenda desses bonequinhos que eu mostrei pra vocês, que são as coisas mais lindas, ou de joguinho de tapete, de tudo que vocês imaginarem ela faz. Se vocês quiserem, eu vou deixar o link do Instagram dela aqui pra vocês estarem indo seguir o Instagram dela e fazer as encomendas. E eu peço que vocês vão assistir o vídeo dela, tá bom, gente? Que a história dela é encantadora. Uma pessoa ajudou ela, colocou ela dentro da casa dessa pessoa e tirou ela das ruas, e hoje em dia ela é essa mulher, né, que trabalha com diversas coisas. Então, gente, vai lá, que é uma história inspiradora, tá bom? E é isso, agora bora pro vídeo, vou mostrar pra vocês como é que tá a bagunça aqui em casa. Tá uma loucura, gente. Gente, a minha panelinha de pressão já está aqui, ó, em ação. Acabou de pegar uma pressãozinha, ó. Aí vou deixar uns 20 minutos, que ele já tava de molho ontem. Então não precisa deixar tanto tempo na pressão, não. Aí, ó, temos uma loucinha pra lavar aqui na pia. A cozinha não está tão bagunçada em si, mas mesmo a pia. Também uma baguncinha, ó. Aí aqui temos um neném que acordou quase agora, né, mamãe? Eu acordei quase agora, gente! Mas eu ainda tô gripadinho, viu? Ó, gente, o que eu falei pra vocês no outro vídeo foi isso aqui, ó. Salcep 360. Inclusive, eu já vou passar nele agora, espirrar no nariz dele, porque eu vou dar um banho nele. Aí eu espirrando isso aqui, vai começar a soltar um catarrinho e eu puxo, aí ele fica melhorzinho, tá bom? Então, ó, ele está aqui, tá assim, porque ele desceu, porque eu coloquei ele lá em cima, mas ele fica se chutando e desce. Aí minha cama tá assim, ó, já preciso forrar ela. Peguei aqui, inclusive, ó, o lençol que eu vou colocar nela. O berço também precisa arrumar, mas o foco mesmo vai ser arrumar essa cama aqui,
trocar esse lençol. Também vou organizar o bercinho do Arthur, lavar uma louça e fazer um almocinho bem simples com vocês, tá bom? Gente, dei banho aqui no Wallace, tá? Ele tá assim, meio amodinho, com essa clarinha assim. Porque ele tá gripadinho, né, gente? Minha mamãe, tava lavando o narizinho agora, né? Mamãe espirrou o Salsep 360. Limpou o narizinho dele, ó. Minha mãezinha. Aí eu botei essa roupinha nele aqui, gente, ó. De perninha de fora, ó. Ó. Minha mãezinha. Sem meinha, porque tá calor por enquanto, gente. Tá bom? Agora eu vou ver se eu coloco ele aqui no... na cadeirinha dele. Vou colocar ele aqui fora que tá fresquinho. É, virado pra porta. E vou ver se eu arrumo minha cama logo, tá bom? Já troco minha cama, já arrumo o quarto, né? Deixo o quarto arrumadinho. E depois eu venho pra cozinha pra terminar meu almoço. Mas é assim, fazendo as coisas, parando um pouquinho. Porque ele não tá muito legalzinho ainda, né, gente? Infelizmente ainda não ficou bom do resfriado. Making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday, it's a chance to start over new. Cause I missed you so, I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh oh, la da da la. Oh oh, la da da la. Oh oh, la da da da. Making our Christmas memories. I've been wrapping presents for you. I've been hanging marbles in the tree. And I lit my house with Christmas lights, so you should come back home to me. Up in the morning, I'm gonna play those carols that you love. We'll be singing all the melodies until the sun comes up. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be. Meus amores, o quarto já está limpinho por aqui, organizado. Ó, que coisa mais linda! Eu amo essa coxa. E eu achei o Instagram. É, nunca mandei mensagem pra ver. Achei uma pessoa lá no Instagram que vende essas capas aqui, ó. Esses lençóis. Não tenho dinheiro pra comprar ainda porque realmente é caro. Acho que R$129. Mas que vale a pena, vale. Minha mãe comprou isso aqui já tem mais de 6 anos. Já tem até hoje novinho, ó. Aí também arrumei o bercinho do tutu. E o quarto já está arrumado. Falta só o chão depois. Agora eu vou vir aqui pra minha cozinha. Vou lavar essa loucinha aqui bem rapidinho pra poder colocar a batata pra fazer. É, o feijão já cozinhou também. Então eu vou lavar ela aqui e depois eu ponho já separo o feijão que eu vou congelar, porque eu cozinhei bastante feijão pra poder temperar também. E também descasco as batatas pra poder colocar ela pra cozinhar que eu vou fazer. Eu não falei pra vocês o cardápio de hoje, né? Arroz, feijão, purezinho de batata e um pouquinho de carne moída que eu vou fazer. Delícia, hein? Vou deixar vocês com água na boca. Amores, lavei aqui a louça, ó. Sequei aquelas que tinha e lavei mais. Aí vou fazer agora essa batatinha aqui, ó. 4,50, 5 batatas, misericórdia. Aí eu vou colocar aqui, ó. Vou lavar ela, descascar, colocar aqui pra poder colocar na panela de pressão, tá bom? Vou mostrar o feijão pra vocês também. Gente, o feijão, ó. Assim, não ficou nem 18 minutos na pressão, já tá quase todo desmanchado, olha isso. Colocar feijão de molho, acontece isso, ó. Meu Deus do céu, mas tá bom. Quando eu for temperar é só não colocar muita água que ele fica gostosinho, ó. So this is 27. It doesn't matter what I've been through. I should go out too, but I still act like I'm 11. I
I'm not emotionally sound since I left you. And no, I don't like to be the bad guy. I won't be surprised if I'm the last one now. But I had you where I wanted you, never had to ask. I'd set the world on fire just to get it back. I don't know how it feels to be someone you love, and it gets me down, down, down. Yeah, I had you where I wanted you, never had to ask. I'd set the world on fire just to get it back. Don't know how it feels to be someone you love, and it gets me down. I let it slip so much. Start the music, kill the sigh. Coloquei a batatinha aqui pra cozinhar. Vocês viram aí, né? Cortei aqui, tá cozinhando. Ainda vai pegar pressão ainda. Aí aqui, ó, eu separei os feijões. Esse feijão aqui eu vou temperar agora. E esse aqui vai pra geladeira. Deixa eu ver se eu mostrar pra vocês. Ó, tá vendo? Esse aqui vai pro congelador pra eu temperar um outro dia. E eu vou temperar esse aqui agora, tá? Aí, ó, tem que lavar esse taporzinho aqui. Vou pegar as panelas pra colocar logo o feijãozinho no fogo, o arroz no fogo, enquanto a batata cozinha. E, ó, temos o neném que caiu no soninho por aqui, ó. Eu troquei a roupa dele porque ele fez cocô e sujou tudo. Aí eu já aproveitei, coloquei ele assim mesmo só pra ele assistir, ele acabou dormindo. Tá só dando uma cochiladinha, né? Aí deixa eu temperar agora aqui o meu feijão. Pegar na geladeira um pedacinho de bacon e calabresa. Gente, arrozinho no fogo, ó. Acabei de colocar aqui no fogo. Aqui também temos um feijãozinho já. E aqui a batata terminando de cozinhar. Vou deixar só mais uns 3 minutinhos e já desligo. E, gente, enquanto isso, vou eu estender minha roupa que eu falei pra vocês, coloquei no varal, né? Já parou faz um tempinho, mas eu tava fazendo as coisas. Nem deu pra vir aqui fora estender. Já são 2 horas da tarde, comecei esse almoço um pouquinho tarde. Ai, fazer o quê, né? Ó, eu coloquei o... Deixa eu tampar pra não mostrar as minhas calcinhas assim do lado. Coloquei o negocinho do aço aqui pra tomar um ventinho. Porque ele tinha sujado um pouquinho, aí eu passei o sabãozinho, aí eu tive que colocar aqui fora pra secar, tá? E agora eu vou estender as roupinhas ali, mas não é muita roupa não, é mais cobertor mesmo, cobertor e lençol. Gente, olha o solzão que tá fazendo aqui, ó. Estendi aqui, ó, aqui só tem mesmo, tinha 2 lençol, 2 fronhas e o cobertor que tava lá na cama, o cobertor tinha derrubado suco, aí tive que tirar pra lavar, tá? Ó o solzão. Ei, a minha obra, gente. Lá em cima. Ai, Jesus. Lá, ó. Céu. E a minha obra ali, ó. Ainda parada. Mas eu creio que eu vou voltar logo, logo a esse céu. Que lindo. Mais uma pausa, gente, aqui enquanto eu faço a comida pra poder pegar esse neném. Ele acordou. Assim que eu estendi a roupa, ele tinha acordado já. Eu sentei, dei um pouquinho de peitinho pra ele. Tô assim, pra tá comendo um pedacinho de chocolate pra ver se eu aguento, que eu tô morrendo de fome. Já são 3:30 da tarde. Fiquei com ele na cama um pouquinho, no pedacinho dele. Aí eu tô aqui com ele. Colocar ele agora na cadeirinha dele que já secou. Terminar, falta só fazer mesmo a carne moída e o purezinho, tá bom? Aí eu mostro pra vocês como é que vai ficar aí a pré-janta. Meus amores, o almoço tá prontinho por aqui. Esse arrozinho aqui é bem soltinho, ficou muito, muito bom. Eu também fiz um feijãozinho, ó, com calabresa, um pouquinho de bacon, cebola, tudo que tinha na minha geladeira, né? Pimentão, tá assim que já secou já ele.
Aqui também, ó, temos a carne moída que eu fiz. Que delícia! Eu amo carne moída. E um purezinho, né, gente? Pra acompanhar. Adoro carne moída com purê, ó. Só faltou mesmo alface que não tem aqui em casa. Então não vai ter mesmo saladinha, não, tá bom? Só vai ter mesmo esse purezinho aqui com verdura, né? Aí ficou assim pronto, ó. Uma delícia. Tô com a Alice aqui no colo, ó. É, vamos lá, casa. Já lavei a louça, né? Que eu sujei pra fazer o almoço. Esse paninho tem que estender lá fora. Cozinha, eu passei um pano ali. Falta varrer o chão, né? Passar uma vassourinha no chão e passar um paninho também. Como vocês podem ver, tá com sujeira. E essa sacola de roupa que eu tirei do varal pra poder dobrar, né? Cama tá do mesmo jeito, ó, arrumadinha. E aqui o bercinho do Tutu. Agora o que eu vou fazer? Vou parar com esse nenenzinho aqui, ó. Porque esse neném é peitinho de novo. Acabei de trocar a fralda. E vou ver se eu consigo pelo menos limpar o chão, né? E limpar o chão e passar um paninho. Essas roupas aqui mesmo só quando o Arthur dobrar. Chegar. É, passar uma vassourinha com um paninho no chão antes do Tutu chegar. Falta 40 minutos pro Tutu chegar da escola. Como eu tava dizendo, né, gente? Vou ver se eu pelo menos barro aqui. Passa um paninho antes do Tutu chegar. Tenho 40 minutos. Acho que dá tempo de dar peito pro Alice. E passar essa vassourinha com esse paninho no chão, com álcool pra ficar mais cheirosa a casa. Com um alquinho perfumado que eu tenho. E depois, quando o Tutu chegar, eu tomo um banho, dou um banho no Tutu e depois eu dobro essas roupas aqui, né? E é assim, gente, correria total por aqui. Isso que o Alce hoje até que tá bonzinho. Tem dia que ele fica mais chatinho, né, mamãe? Aí coloquei uma calça nele, porque já deu uma esfriadinha no tempo aqui, o tempo virou total. Pronto, meus amores, ó, passei paninho no chão, tá vendo? Tá bem, bem limpinho, ó, bem branquinho. Até me surpreendi. Aí o quarto assim, ó, você tá dormindo ali, né? Aí aqui o chão, ó, da cozinha, também tudo arrumadinho. A pia também. Esse pano aqui eu tenho que botar no varal. Aqui também, ó, tudo limpinho, gente. Graças a Deus, tudo limpinho. Gente, olha a cara da pessoa cansada. Mas que tá feliz porque conseguiu arrumar a casa, ó. O Wallace tá lá dormindo, por isso que eu tô falando baixinho. Tudo arrumadinho, tudo organizado, ó. Minha cozinha também. Eu gosto de fazer comida e sempre deixar a minha louça lavada. Tá quietinho ainda, né? Tomara que ele continue dormindo mais umas meia horinha. Consegui tomar um banho e agora eu tô indo lá na minha mãe, porque eu deixei o Arthur lá um pouquinho. Enquanto eu tomava banho, enquanto ele limpava o chão. Aí eu deixei ele lá brincando com a Manu e com o meu irmão um pouquinho. Aí agora eu vou pegar ele lá pra poder dar uma jantinha pra ele. E depois também dar um banho, né? Mas antes eu vou lá estender esses panos aqui, que eu usei pra limpar a casa, e minha toalha. Gente, eu ia mostrar o Tutu acordado, mas olha só. Esqueci de mostrar ele mais cedo, agora ele tá dormindo aqui, ó. Dormindo, inclusive já vai lá pro berço. E é isso, eu vou finalizar o vídeo por aqui mesmo, tá bom? Vocês queriam ver Tutu, mas só vai dar pra mostrar Tutu dormindo. Tá cansado, porque hoje ele foi pra escola, amanhã ele vai pra escola também. Aí ele tá assim cansadinho, tá bom? Mas é isso, gente. Tchau, até o nosso próximo vídeo.